Existem provas? Porque claro que a gente acredita, eu sou cristão, eu acredito em Jesus, acredito na Bíblia. Mas e o que os historiadores, a ciência fala sobre isso? O que temos de provas? Essa é a parte mais fácil. Ah, é? É, porque o fato de Jesus existir, quando a gente fala em historiografia, prova é uma palavra um pouco complicada. Mas o que acontece? Quando você olha para os documentos que a gente tem, os documentos que a gente tem dão conta de existência de comunidades que criam em Jesus, que são contemporâneas dele. O que eu estou querendo dizer com isso? Você pega, por exemplo, os primeiros documentos que estão na Bíblia, os primeiros documentos em ordem de redação, que estão no Novo Testamento, melhor dizendo, são as cartas de Paulo. As cartas de Paulo, se você for pegar a primeira de todas, tem uma discussão se é a primeira Tessalonicense, se é Gálatas, mas assim, pessoal mais crítico, historiador mesmo, geralmente vai com 1 Tessalonicenses. E aí, 1 Tessalonicenses, esse pessoal geralmente data do início da década de 40 da nossa era, da era cristã, da era comum. Início da década de 40 significa que lá no ano 40, Paulo já tinha passado por ali, já tinha plantado uma comunidade, a comunidade acreditava em Cristo, e era uma comunidade que tinha judeu perseguindo Paulo, indo atrás dele. Pô, por que que esse cara tá falando desse Messias que foi crucificado pelo Império Romano? Então você está falando do intervalo aí entre a morte de Jesus e a existência de uma comunidade com um número razoável de pessoas que acreditava nessa história e que poderia ter sido persuadida a não acreditar nessa história com a seguinte frase: esse doido desse Paulo está falando de um cara que nunca existiu. Ah, é? Poderiam, né? Vamos lá. Tem uma galera perseguindo Paulo porque ele está falando que Jesus é o Messias. Exato. Ele vai lá, planta uma comunidade em Tessalônica. 40 anos depois. Pouco antes, porque ele escreve a carta 10 anos depois. Entendi. Então, ano 33, Jesus morre. Tá. Ano 42, possivelmente, data de redação de 1 Tessalonicenses. Então, 9 anos depois. Então, você pega Paulo escrevendo sobre Jesus para uma comunidade que já existe, que ele mesmo fundou ali em Tessalônica. Quando ele funda essa comunidade em Tessalônica, ele está sendo perseguido por judeus que estão dizendo assim: esse Jesus que você está falando não é o Messias. E o que esses caras poderiam dizer para essa comunidade? Paulo é um mentiroso. Paulo é um mentiroso. Jesus nunca existiu. Poderiam. Não é o que acontece. Não é o que acontece. Eles questionam se Jesus ressuscitou ou não. Eles usam uma seguinte artimanha: olha, o que Paulo está dizendo é que esse tal desse Jesus, ele é o verdadeiro senhor e não César do Império Romano, então persegue esse cara porque ele está com uma ideologia anti-imperial. Mas em momento nenhum, Paulo ou os primeiros cristãos têm que se defender da acusação de que é uma mentira. Jesus não, esse cara nunca existiu. Entendi. Então, e é muito próxima a data. Seria muito fácil você chegar e dizer o seguinte: olha, eu tenho fulano, cicrano, beltrano e fulano aqui que moram na Judéia e nunca teve esse tal de Jesus. Vai até Nazaré, viaja até Nazaré, pergunta lá se em Nazaré teve esse Jesus aí. Seria muito fácil, por quê? Porque são eventos praticamente contemporâneos. Ou contemporâneos, dá para se dizer. Então, quando a gente fala em historiografia, a gente não fala em provas, mas os indícios da existência de um Jesus de Nazaré são indícios muito fortes. Além disso, você tem algumas evidências que são extra-bíblicas. Você tem duas menções, por exemplo, em Flávio Josefo. Uma delas é contestável, uma delas aparentemente é posteriormente editada, mas você tem pelo menos uma em Flávio Josefo, que é um historiador. Aquela que ele começa falando assim: ouvia-se falar de um Jesus, um homem chamado Jesus, e assim, e vamos dizer que ele não era um homem, né? É como se fosse um historiador como Flávio Josefo, declarando que Jesus era um deus. Isso. Então isso mostra que aquela escrita deve ter sido editada do Flávio José, né? Possivelmente foi. Assim, existe um debate, mas o consenso acadêmico é de que isso foi editado posteriormente. Sim. Mas tem uma fala dele que não é contestada. Sim. Então, assim, você tem um pouco de evidência extra-bíblica também. Além da evidência bíblica que leva a gente a tentar imaginar o cenário e falar assim: putz, os caras têm tudo para dizer que Paulo está mentindo. E eles não usam esse argumento, usam outros. O argumento da testemunha ocular é muito forte naquele período. Então, assim, eu tenho uma testemunha ocular que esse cara aí nunca existiu, nunca teve nenhuma crucificação assim, e em nenhum momento isso acontece. O que acontece é o seguinte: olha, Paulo tem uma ideologia contra César. Então, persegue esse cara. E ele sai fugido de Tessalônica por causa disso. Entendi. Então, assim, quando a gente fala da existência de Jesus, por causa disso,
por causa desses elementos, quando a gente fala de existência de Jesus, isso é consenso acadêmico. Historiador, ateu, independentemente de religião. Se você vai na SBL, Sociedade Bíblica de Sociedade de Literatura Bíblica, que é a maior organização de acadêmicos dessa área, tem historiador, tem arqueólogo, tem teólogo também. Você vai lá e fala a respeito da existência de Jesus, todo mundo concorda. Isso não é um problema. Existem outros problemas, mas que ele existiu é consenso.